Você sabia que é possível ganhar seguidores no Instagram através dos stories? Sim, a dica é muito simples e provavelmente você já conhece. Mas para que ela funcione, é preciso que você siga algumas outras dicas que eu vou dar aqui nesse vídeo. Aí, fica até o final do vídeo que no final eu vou dar a dica matadora para você conquistar os seguidores através dos stories. Bom, para você ganhar mais seguidores através dos stories, eu indico que você teste o uso de algumas hashtags. Eu tenho feito isso ultimamente e tenho tido um resultado incrível. Algumas hashtags funcionam muito melhor nos stories, outras não. Por isso eu indico que você teste. E se você não sabia, sim, é possível usar hashtags e atingir muito mais pessoas através dos stories do Instagram. Mas para que elas funcionem, é preciso que você faça outras coisinhas, porque é um conjunto de técnicas que vão fazer com que os seus stories ajudem a crescer o número de seguidores do seu Instagram. E a primeira dica, além do uso das hashtags, é: tenha um feed bonito. Eu não estou falando para você ter um feed organizado com cores da mesma paleta, não sei o quê, não necessariamente. Claro, se você quiser, é legal. Eu não tenho feed organizado assim. Porém, é bacana que você tenha um feed harmônico, um feed bonito. Além das suas fotos bonitas, a descrição da sua bio, sim, aquela descriçãozinha escrita no seu perfil, faz toda a diferença na hora que a pessoa dá de cara com o seu perfil, né? Então, escreva o básico, escreva uma coisa importante ali e use de boas estratégias de copywriting para poder atrair os novos seguidores. Não sabe o que é copywriting? Assista o vídeo que eu vou deixar aqui em algum lugar dessa tela, sei lá, no card. Na descrição, tanto faz, eu vou deixar esse vídeo aqui para você entender o que é copywriting e para você utilizar dessas técnicas para conquistar novos seguidores. Outra coisa importante é a sua foto de perfil. Capriche na foto de perfil. Sabe aquela foto que você fala: caramba, eu tô um gato ou uma gata nessa foto? Use a foto mais bonita que você tiver na foto de perfil, porque é ela que vai aparecer naquela bolotinha quando a pessoa estiver assistindo um story sem te conhecer, e é através dela que a pessoa vai pensar: clico, não clico, clico, não clico. Bom, e lembra daquela dica matadora que eu falei no começo? Então, serve para os stories. Não adianta nada você colocar hashtags em stories porcaria. Desculpa o palavreado, gente, mas eu tenho que falar dessa forma. O que seria um stories porcaria? Imagina, eu tô lá no, nos stories da hashtag, sei lá, empreendedorismo, que é uma hashtag que eu gosto. Aí tem um story aqui, tem os stories e eu vou assisti-los. O que que a pessoa tá fazendo nos stories? Ou então: oi, gente, bom dia. Então, acordei agora e vou tomar café. Aquele story que você vai usar para alcançar mais pessoas tem que ser um story muito bom. Tem que ser um story que em 15 segundos você seja capaz de conquistar a pessoa que não te conhece a entrar no seu perfil e conhecer um pouco mais o seu trabalho. Então não saia usando hashtag em tudo quanto é story, porque não vai adiantar. Experiência própria. Quando eu digo para vocês uma coisa é porque eu testei e eu tenho testado já tem algumas semanas. É importante que você utilize uma hashtag ou duas no máximo em um story, e esse story é o que vai ser responsável por atrair o público novo. Então capriche nesse story, faça um story que a pessoa vai assistir e vai falar: ah, eu quero saber mais. E aí a pessoa vai clicar no seu perfil e vai conhecer o seu trabalho. Daí é que eu digo, não adianta você fazer esse story matador e quando a pessoa entrar no seu perfil ter umas fotos mal tiradas, aquela selfie com aquela calcinha pendurada no box do banheiro. Então, tudo é um conjunto, uma coisa puxa a outra. Um story matador, uma boa foto de perfil, uma excelente descrição do seu perfil, boas fotos no feed e, claro, um bom conteúdo, porque ninguém vai seguir só o rostinho bonito. Se bem que tem uns no Instagram que a gente segue só porque tem um rostinho bonito, né? Mas enfim, se você quer alcançar mais pessoas por causa do seu conteúdo, garanta que esse conteúdo também esteja no seu Instagram, tá bom? Ó, e se você gostou dessa dica, não esquece de se inscrever nesse canal, deixar um like nesse vídeo e também deixar um comentário, porque é importante para eu saber o que que você tá achando dos vídeos novos, tá bom? Ah, e muito importante também, né? Me segue lá no Instagram, Karen S. Amaral. Um super beijo e até o próximo vídeo.